Minhas lindas, lindos! Tudo bem com vocês? Gente, seguinte. Hoje é sexta-feira e aí a gente vai duas seguidoras lá pra casa, né? A mãe e a filha vai lá pra casa e vai passar a tarde inteirinha com a gente na roça. A gente tá aqui na cidade. É, a gente veio aqui comprar umas coisas aqui pra Zap e tudo mais. E aí ela vai encontrar a gente em cima da casa do Lemuel. Tipo assim, ó, em vez de entrar pra fazenda da casa do Lemuel, ela vai esperar lá em cima, sabe? E aí a gente vai lá buscar ela. Porque, gente, pra ir pra nossa casa é muito complicado, né? Tipo assim, a minha casa é vira aqui, faz isso, faz aquilo. Pra pessoa achar a nossa casa, né, é mais complicado, porque a nossa fazenda é mais profundo, né? Então a gente veio buscar ela. E é isso, gente. Espero muito, muito, muito que vocês gostem desse vídeo. Eu já tô super animada pra ver como bem, que vai gente. Ser. Né? Eu tô desesperada de emoção. E aí, gente, ela vai levar algumas coisas pra gente estar fazendo merenda. Acho que ela vai fazer rosca, alguma coisa assim, não sei. Chegar lá, a gente explica tudo certinho o que, que a gente vai fazer. Espero muito que vocês gostem desse vídeo. Se você gostar desse vídeo, deixa seu like, se inscreve aqui no canal se você não for inscrito. Compartilha no meu, da minha mãe, todas as vezes que você vai assistir. Só o meu. E é isso, gente. Então, bora lá acompanhar esse dia, que eu tenho certeza que vai ser incrível. Vamos receber seguidores na minha casa, né, gente? Se eu pudesse, eu receberia todo mundo. Mas todas as pessoas que foram lá em casa, foi, assim, sempre um prazer. Então, eu tenho certeza que esse dia vai ser muito incrível, vai ficar marcado aqui, tanto pra mim quanto pra vocês. Ah, gente, ela é uma seguidora que mora aqui no Ibiá. Ela mora pertinho, sabe? Tipo, dá uns 30 minutinhos daqui da Pratinha. E a gente já se conhece assim, entre aspas, né? Ela já mandou alguns presentinhos, ela conhece mais a minha mãe. Oi, amor. Oi, gente. Que tá fazendo? Muitos remédios. Eu comprei ração pros cachorros, remédio pro mamite, remédio pro casco, uma peça pra minha ordenha que estragou e custa só R$140. Misericórdia. Mas tá bom, né? Sem ela é pior. Não é não? É, ué. Bora passar ali, pegar uma carne. Bora. Salgadinho. Salgadinho. Vou pegar elas. Tô ali no carro. Dá nem pra ver de novo. A cara do Joãozinho que tem. Eu ia chegar em qualquer lugar. Vou chegar gravando. Chegar em pertinho, oi, tá vendo? Engraçado. Ô, gatinho! É. Tudo bem com você? Ai, que lindo! Esses me mordem, não? Não, mas já. Mas tá cheirando é. Cachorro e. Ô, lindeza. A Ana, você não tá vindo cá falando comigo, não? Vai falar, vai pra ti. Tá brava? Aquele dia ela veio no meu corpo, tá bom? Sara, e Jorge falando oi? Fala oi, com ele. Sara também? É Sara também. É Sara também. Oi, Sara. Oi, tudo bem? Fala oi, Carolina. Tá joia? E aí, você? Tá bem. Ai, meu Deus. Não, pra avisar, precisa tirar, não. Tá doido? Dani, não precisa tirar, seu tapete tá sujo. Nossa, o tapete tá sujo. Pode entrar, fica à vontade. Felicidade. Ai, que felicidade, que lindo. Dá abaixo. Cadê o abaixo da Ana? O João, ele é todo assim, né? Ele ama. Que isso? Presente. Presente. Ana. Meu Deus, não precisava, um Dani. Um que você vai dar pra ela. É um pra você, um pra você, um pra você. Qual que é? Esse é da Aninha. Esse é da Aninha. Esse maior que o João. Qual? Esse aqui? Maior. Esse maior que o João e o petitinho é dela. Pega um pra cada um. Que olha, chique! Quer comer? Ajuda! Nossa, ela pôs os ovos em cima do morango. Que lindo! Eu não, você pôs? Aninha, deixa o papai ver. Olha isso! A roça no frente! Ana vai lá. É estranho! É quieto! Você abriu? Você falou obrigado, você agradeceu ela? Obrigada! É o peito.
Gente, essa aqui é a Dani. Vocês devem já ter conhecido ela no dia do que nós estávamos no Lemuel, né? Lá no Lemuel. Ai, gente, ela trouxe tanta coisa que misericórdia, vocês não têm noção. Tá, não é, gente, coisa, eu falei pra Sara. Eu falei assim, eu acho bom, uai. Eu falei pra Sara, quando eu fosse lá, a gente ia fazer umas coisinhas de comer. Gente, eu, onde eu vou, eu carrego minhas traias, né, Sara? É. Falei, Sara, não esquenta a cabeça, onde eu vou, eu carrego minhas coisas. Eu amo carregar minhas coisas. Aí eu tô aqui fazendo brigadeiro pros meninos. Pra fazer brigadeiro. Aí aqui, gente, ela trouxe uns moranguinhos. Pensa nos moranguinhos bons. Porque normalmente os que a gente compra é mais azedinho, né? Esse tá docinho. Pensa. Trouxe ovo, também não precisava. Aí ela esqueceu uma coisa muito importante, gente. Que eu tô aqui brava com ela. O leite! Ah, é? Aqui em casa quase não tem leite, coitada. Nossa, gente, que vergonha. Jesus, amado, eu tô linda. Sai, eu não trouxe leite. Lá, pelo amor de Deus, Dani. Trouxe litro de leite? É, o que mais tem aqui é leite. Aí aqui, gente, tem mais coisas pra gente fazer. Vai fazer pão? Nós vamos fazer um pão. Gente do céu, a Sara contando. O pão nós vamos tentar fazer. Ah. Mas se não, não der certo, pelo menos aqui vale não, a intenção. Aliás, eu não, o pão, Sara, é um pão sem recheio. Aí o que eu pensei? Como nós vamos fazer um bolo de chocolate, aí eu vou fazer ele recheado com presunto e mussarela. Ai, mas sim, eu acho que a massa vai dar certo. Se não der, só já. Ah, mas o presunto e mussarela não tem esse também, não, hein? Não tem, mas assim, ele recheado eu nunca fiz. É a primeira vez que eu tô fazendo. Mas vai dar super certo. Tomara, né? Ah, agora vou fazer brigadeiro. Vai, sou. Vai, sou. Gente, a Dani tem um canal no YouTube, vou deixar aqui embaixo, hein? Vou fazer a primeira vez, né, gente? Então eu tô aqui apanhando. Na casa da Sara, não acho nada. Toda hora eu tô procurando um negócio que eu não acho. Perto, né? Tudo na casa da gente, a gente sabe tudo. Aqui a gente não sabe nada. Pus 500 ml de leite, Sara, no liquidificador. Vou colocar dois ovos. Temperatura ambiente, né? É, eu vou colocar dois ovos. Gente, eu tô confiando nos ovos, ó, direto aqui. Jesus amado. Não faça isso em casa. Porque depois você põe ovo podre aqui, é tchau. Aqui, duas colheres de margarina ou manteiga. Duas colheres de margarina. Que eu tô usando, bem cheia, tá? 8 colheres de sopa de açúcar. Isso. Vamos colocar. Açúcar aqui, normal, tá? Bom refinado. É, eu usei refinado que eu trouxe, mas pode usar açúcar que você tiver aí. Vamos colocar 4 colheres de sopa de leite em pó, não é isso? Que o pãozinho é um pão de leite. Uhum. Vamos colocar aqui. Já medi. Pede sopa de sal. É muito sal. Vou colocar cheia não. Ó, 1 colher de sopa de sal. 2 envelopinhos de fermento biológico. É 2 envelopes, tá? E a gente vai bater isso tudo aqui no liquidificador. Aí bate primeiro os líquidos, né? Isso, depois bater os líquidos, por depois último, a farinha. A farinha a gente vai colocar na tigela Mistura. E vai dar o ponto. Ah, entendi. Né? Aqui eu vou bater tudo bem batidinho. Agora nós vamos colocar esse líquido aqui, né, Sara, na tigela. Eu tenho 1 quilo de farinha de trigo, mas vou colocar aos poucos, porque às vezes ela não gaste tudo. Eu vou pôr aos poucos aqui, uma colherzinha. Gente, olha a massa como ficou. Nossa, ficou bonita. Nossa, ficou bonita, né, Sara? Só tem que deixar crescer, né? É, agora a gente vai cobrir aqui, deixar crescer, vai colocar lá naquele sol. Ah, o ponto de saber que a massa tá boa é... Tem um negócio de apertar, não é? Que... É. Ó. Se você apertar ela voltar... É, ó, tá vendo? Ela não grudou no meu dedo, ó. E ela tá bem soltinha, olha aí, ó. O ponto não tem erro, ó. Olha aí, ó. Entendi. Mas não pode ficar dura demais, não, senão o pão fica duro. Vamos botar pra crescer. Olha que lindo, gente. E aí, Dani, o que você achou do meu café? É, o cafezinho tá uma delícia. Gostou mesmo? Nosso cafezinho mineiro, né, gente? Com café assim, é tudo de bom, né? Outro bom, né? Você aceita? Eu vou querer café. Ah, então deixa eu pegar pra você.
A gente vê só no vídeo, né? Agora eu tô tomando café. Tomando café sentadinho no fogãozinho mais famoso. Ai, gente, a gente tá conversando aqui, tantas coisas, tão bom. Tão bom, né, gente? É, tem gente que sai lá da cidade pra vir atrapalhar o Isaac. Nossa, só pra parar. Não tô atrapalhando nada, não. Gente, olha aqui, vê se tá me atrapalhando. Nós não tá tirando leite agora. Eu, de qualquer jeito, tinha que fazer uma coisa pra comer. Aí tem uma pessoa me ajudando a fazer as coisas pra comer. Tá aí me ajudando, só. Não tô preocupada, não. Eu nunca saio, um pão que nunca sai. Não, só. Ah, esquenta, não. Oi? O pão já deve ter crescido? É, o pão já tá crescendo, hein? Vamos colocar o bolo pra assar? Vamos colocar o bolo pra... Uai, eu tenho que... Tá conversando? Tá conversando. Nossa, gente, é mesmo? Vamos correr, porque... Gente, olha o bolo que a Dani fez. Nossa. Bolo de chocolate. E esse bolo é muito fácil, gente. Ela ensinou lá no canal dela uma receitinha muito boa. Nossa, gente, eu pisquei e a receita tava pronta. Eu, ai, Dani, é só isso? Ela, é só isso. Gente, mas é muito rápido. É muito rápido mesmo. É, viu? Aí agora tem bolo de chocolate. Ela vai fazer bolo de chocolate, que é o preferido do João. Vamos colocar uma cobertura de brigadeiro. Vamos, gente. Eu sou suspeito de falar, mas eu gosto de... E os meninos brincando. Nossa, gente, tá dando muito reflexo. Pronto, pode ver. Gente, olha aqui. Parece que cresceu muito, hein? Cresceu muito. Bolo. João, meu Deus, que tanto de massa. Olha aí. É pão. Pão, maninha. Você gosta de pão? Eu gosto. Olha, gente. Nossa, que lindo. Amor, olha. Ah, você não viu antes. Estava petitinha. Olha aqui a linha. É massa de pão. Pão. É pão. Olha aí, gente. Pão de leite. Não, Fim, põe a mão no chão, já suja. Ah, tá. Todo mundo quer pão. É quase igual pão de que a gente compra. De sal? Não, esse não é pão de sal, não. Esse vai é pão recheado. Pão de hot dog. Ele vai ficar assim. Ah, tá. Pão recheado com presunto. Só que eu não vou rechear ele. Olha, nossa, que lindo. Ai, que lindo. Nossa, olha só, gente, a massa. Ficou bonita, nessa. Nossa, ficou linda. Amei, amei. Não tem, vou fazer. É, só que precisava de um rolo, mas não tem. Vamos abrir esse mesmo. É, não tem. Dá certo, é rajado. Será que lá não tem um... Não tem uma garrafa aí, não? Alguma coisa de vidro? Esse aqui vai ser um grandão que você vai fazer, não é? É, eu vou fazer um grandão enrolado com presunto mussarela. Ela fez um titinho aqui. E vou aproveitar o sol, né, gente? Porque, ó, vou colocar os recheios. Aí ele depois fica descansando? Mais é, um eu vou pouco. Cortar e vou descansar bem pouquinho agora. Não precisa ser muito tempo, não. Entendi. Ele descansou uns... Não, nem marcou de... Uns 40 minutos. Geralmente é o suficiente com esse calorão. Ah, que legal. Com o pessoal, João, o que que vocês vão fazer? Dá pra brigar isso no brigadeiro. Dá pra fazer brigadeiro? É. Mas eu acho que não vai sobrar. Ou. Quer manteiga? Precisa da manteiga? Peço. Passa com a água. Ó, gente, o bolo já saiu. Gente, ela que faz os bolos de aniversário, fez o bolo do Lemoel. Os bolos dela, gente, é maravilhoso. Muito bom. Passa na bolinha que você quiser. E essas plantinhas aqui, ó, meu xodózinho, foi ela que me deu também. E, mas olha o dia que eu chorei, meu Deus do céu. Nossa, eu vi aquilo, eu nem esperava aquilo, não, sabe? Foi na bolinha, gente. Eu, mas eu chorei de felicidade. Você achou que eu tinha chorado de tristeza? Não foi, não. Eu não... Toma, Sara. Na hora, assim, eu falei, gente... Nossa, mas... Como é que tá? Assim, eu vi que ficou emocionado, olha sabe? Aqui, ó. Assim, ó. Mas eu falei assim, nossa, porque pra gente, assim... Que mexe com planta, a gente falou assim, ah, por causa de plantinha, é coisa tão simples, né? É, mas não. Geralmente as pessoas choram quando é carro, né? Não, mas moto, eu... Moto, vamos ganhar uma casa nova.
Agora 3 vasos de planta. Não, sou bem. É sem. Eu acho que é o significado, né? Tipo, o carinho que a gente recebe é muito surreal. Gente, que farra. Olha é essa, hein? Isso, João. Acho que os corrinhos. É pra fazer o brigadeiro, meu filho. Aqui, João, lá pra pôr a Sara, ó. Azul. Azul. Aqui, ó. Vocês vão pôr o docinho aqui, ó. Aqui, ó. Josi falou, acho que não vai sobrar, não. É pra pôr o doce aqui, ó, no forninho. Tira pra eles aí, Marica. Tem esses aqui também, né? Que aí complementa. Nossa, não vai pulsar. Passa aí, Aninha. Assim, ó, filhinha, ó. Tem que pôr no doce, entendeu? Passa no docinho. Assim, ó. Prega aí, ó. Entendeu? Gente, olha que delícia. Ela fez um sem recheio, né? Uns, esses aqui é com recheio. Ó, que legal. Gente, a Dani gravou essa receita lá no canal dela de Mamãe. Boa. Oi, amor. Quer café, Sara? Ah, eu quero. Obrigada. Eu vou tomar com café também. Ai, gente, eu tô muito chique. Eu falei aqui no canal dela, eu tô me sentindo uma princesa. Porque, tipo assim, ela veio aqui na minha cozinha, fez um monte de doce. Olha aqui, serviu até café pra mim. Agora nós vamos tomar cafezinho com bolo, gente. Aí quando eu for lá na sua casa, eu que vou ter que fazer a comida. Aí agora, quando for lá em casa, vai ter que fazer. Porque olha só que tratamento. Lá você pode fazer aquele bolinho de queijo que você fez aqui. Que mata a gente de vontade de comer. Tá bom, café. Ah, aquele bolo de flocão, tá? Ah, vou fazer. O bolo de flocão que você fez no vídeo que você soltou ontem. Nossa, ele ficou bom. Você quer mais água? Muito bom mesmo. Gente, pensa num bolo bom, porque ele é bem escurinho, ó. E ele é bem suave, ela usa o chocolate. Nossa, você vai ter que ver. Qual chocolate que eu sei? 50%. Não, tem que ir lá, o pessoal tem que ir lá no seu canal pra descobrir. Ela contou. Gente, mas ficou muito bom. Ele vai não ser é. Bucuda, né? Ele não é muito doce, sabe? Porque normalmente bolo de chocolate é mais doce mesmo, né? E ele é bem suave, muito bom. Muito bom mesmo. Parabéns, Nani. Obrigada. Adorei. Amei. É, porque bolo melado demais ninguém gosta, né? Uhum. Vou levar um pedaço pra experimentar. Aqui, amor. Você experimentar? Luke vai começar a tirar o leite já. Nossa, não mostrei pra vocês, mas tá que meu marido tá gato hoje, olha. Meu Deus do céu. Bom, não é? Não é enjoativo, né? Porque normalmente bolo de chocolate é mais doce, né? Nossa, amor. Era só... Que... O que, que você achou? Nossa, que é isso? Tá passando fome, meu filho? Vou achar um negócio pra vocês. Fala de boca cheia, fala de educação. Vocês estão me vendo? Não. Mal não. Nós lá ia pra cidade, eu fui no guarda-roupa pegar um boné pra mim, adivinha? Aí o que eu achei? Eu achei um boné de um rapaz que veio aqui em casa e largou ele aqui, ó. Mostrar pra ele que o boné dele tá novinho, zerinho e guardado. Já tava guardado até ontem, até agora mesmo, né? Até eu pôr na cabeça e... Cobra direitos autorais. E, ó. Ó. Chique, sim. Fernando, avisa ele que o boné tá guardado aqui em casa, só você vir buscar, ué. Ficou bom, bolo? Ficou. Uma delícia, maravilhoso, né? Bora tirar leite ou nada? Eu, meu filho, estou com visita, dá licença. Eu sei que vai tirar leite sozinho. Eu vou ficar com minhas visitas, gente, que eu tô tendo um dia de princesa. Tô adorando. Nossa, gente, olha o tamanho que tá esse pão. Beleza, hein? Gente, vocês não têm noção do cheiro que tá essa casa. Dá um cheiro maravilhoso. E parece que quando não é a gente que tá fazendo, o cheiro fica mais. Já reparou isso? É, a gente não percebe o cheiro. Quando é a gente que tá fazendo, a gente não sente cheiro de nada. E tudo que a gente faz com fermento, você já viu que dá um cheirinho assim na casa? Quer suco? Quer bolo? Bolinho de chocolate. Quer? Suco, você quer? Gente, olha isso. Que lindo. Aí você passa manteiga, né? Tô passando manteiga. Aí, igual a gente tava falando aqui, tem pessoas que passam a clara gema ou a gema? A gema de ovo com um pouquinho de café ou com um pouquinho de leite, passa, pincela cru, antes de levar no forno. Entendi. Ah. Ela fica brilhando. Aí fica brilhando. Eu gosto de passar manteiga depois, assim. Mas se quiser, pode pincelar aí cru, viu? E olha isso, gente. O recheio tá saindo pra fora. Hã? Olha, gente, o cheiro, meu Deus. O cheiro é
Nossa, que delícia, Dani. Parece que ele ficou assim, né? Acho que gostei dessa receita. Achei que ficou mais macio que o que eu faço sempre. Olha isso. É, ficou bem macio. Daytime and nighttime, the light makes me blind. Life leaves scars. You're the only one with a face. Oh, a gente dá pra café sem pão. Já experimentou o pão? Não. Não? Deixa eu experimentar. Vou experimentar, vou sair. Nossa, meu café. Qual café, gente? Esse barulho é... Café. Esse é uma delícia. Você gostou, João? Tá gostoso? Olha, o que você quer? É um pão de mussarela. Nossa, fala, tem que fazer isso aqui. Eu posso. Olha isso, meu Deus, tô emocionada. Tem um pãozinho na minha casa. Gente, meu sonho é aprender a fazer pão. Agora, depois dessa receita, eu vou aprender, certeza. Certeza. Olha isso, que lindo. Filho, você gostou do pão? Stories. Cadê? Vai lá. Olha o coração dele, do seu pão. Do seu pão. Ai, que gracinha. É o seu pão. Ele amou. Nossa, Deus. Jesus amado. Quase você tá, menina? Isso mesmo. Eu que fiz. Não, você Você gostou, né? Aninha? Você não experimentou o pão? Não? Depois? Ah, entendi. Então tá bom. Gente, tô aqui falando pra Dani. Sério, juro pra vocês. O meu sonho é aprender a fazer pão. Agora, ninguém me segura. Faça porque, pão. Porque, como pão dentro do leite. Bolo, ele é gostoso, mas não enche muito, né? Não, o pão tem consistência. Eu não sabia fazer pão. É seu preferido. E eu sei, né? Receita que eu tinha visto era muito difícil. Esse eu acho o máximo. Vou experimentar, inclusive. Coisa de coisa complicada, eu tô fora. Eu gosto de trem fácil. Eu também. Porque a gente não tem tempo, né? Ah, ficar fazendo as coisas. Que massa, que massa. Olha. Eu já comi tudo, mamãe. Mamãe, eu já comi tudo. Nossa, que delícia. Muito bom, Dani. Muito bom. Você pode estar pegando a garrafa? Deixa eu tirar a foto, peraí. Gente, eu vou almoçar com mais calma pra vocês, né? Olha o tanto de pão que deu a receita. Aí tem alguns que é recheado, outros não, né? Esses não é recheado não, né, Dani? Não, esse compridinho. Então, aí tem esse aqui que é recheado. E esse aqui abre o brinquedinho. Olha, amor, brinquedinho. Meus filhos, qualquer coisinha que você der pra eles, eles ficam felizes, né? Já reparou isso, Dani? Uai, esse é grato demais, né? Porque não é qualquer criança que quer qualquer coisa. É verdade. Ó, o brigadeirinho, o bolo, maravilhoso. Deixa eu te mostrar o pão. Olha aí o pãozinho. Olha isso. Também, gente, ela chama Sara também. Chama, né? Sara, né? E a Xará. O seu é rosa, né? É de vizinha. Oi, filha. Eu não sei onde tá a sua. A Dani tava conhecendo. Gente, na hora que a Dani chegou, que a gente nem teve tempo de mostrar, né? Foi direto pra cozinha. E aí, o que você achou da casa? Nossa, amei. Tudo limpinho, gente. Organizadíssimo. Gostou? É muito organizado, muito limpo, muito arejado. Levando o pãozinho pro Wilker. Porque o Wilker já tá trabalhando. Ou fingindo que tá. Eu já tava falando pra ela, vamos levar o café. Porque toda vez a gente vê ela carregando o pãozinho. Que verdade. Ai, gente. Oi? Olha só o Wilker, só quer café? Opa! Amor, olha esse pão. Você não tem noção, não. Olha só o Wilker, só quer café? Bebê, olha esse pão. Olha.
E come também, não é só pra olhar não. Nossa, parece enroladinho. Parece não, meu filho, é. Deixa eu lavar a mão. Ali desceu. Aí tu tá falando ali que tem uma serra ali que não dá pra ver nos vídeos, né? Ali tem uma serra, deixa eu dar um zoom pra vocês aí agora, ó. Ó, casa. Aí, nós tá falando ali é pra ir pra Ponte Pedra. É. Bom, experimenta o coisa também. Bom, acho que você vai amar. E eu aprendi a fazer. Aquela não sei se vai dar certo, não, mas não. Eu não sei como tá ruim, porque quem fez isso? É. Não, mas. Acabei de comer lá agora, viu? Bom, né? Bom, né? Nossa! Muito bom, né? Então, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Aqui não faz, assim, não faz pôr do sol. A gente não consegue ver o pôr do sol mesmo. Mas à tarde, no entardecer, daqui é a coisa mais linda, olha. Olha isso, que lindo. Noite. Vou baixar aqui um pouco. Noite. Oh. Noite. Tá de noite. Noite? É. Tá de noite? Tá de dia, doidinha. Noite. O sol. O sol, né, filha? O sol. Deixa a mamãe ver se você é bonita. Eu. Você tem sol. O sol? Gente, as crianças estão aqui brincando, olha que gracinha. A Sarinha é um amor. Brincou o dia inteiro com o João. Eu tô brincando de slime. Né, fi? A moeba. Gente, ela tá indo embora já, Dani. Tchau, gente. E tá, gente, foi... Oi? Eu mandei uma... Gente, foi tão incrível, foi muito bom. Nossa, gente, minha barriga tá até estufando de tanto comer. Ah, aí eu falei pra ela que se a próxima vez que eu for na casa dela, eu vou fazer as coisas. Ela vai fazer lá em que casa. Eu fiquei sentada olhando e só ajudando ali, né? Mas da próxima vez agora eu vou fazer as coisas. Vai fazer mesmo. E aí vocês vão lá no canal dela, visitar o canal dela, ver a receitinha que ela fez aqui em casa. Eu amei, amei. Ah, gente, foi muito bom. Foi uma tarde muito boa. Ah. Gostei muito, viu? Também amei. Tchau, tchau. Tchau, tchau, Aninha. Tchau. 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 Vem aqui, Aninha. Fica aqui, ó. Foi tão legal que ela ficou aqui. Foi, né? Foi. Bom, gente, vou finalizar o vídeo com vocês por aqui. Já tá, ó, entardecendo. Já acabou... Já tá meio que escurecendo. Espero muito que vocês tenham gostado de passar essa tarde com a gente também. Foi um momento, assim, muito especial mesmo, gente. Eu amei, amei, amei. Tô tão cheia que vocês não têm noção. E tudo ficou maravilhoso, ficou muito incrível e muito especial pra mim. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. É, se você gostou, por favor, clique em gostei e inscreve aqui no canal. Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!